Organização, que é a Universidade Federal do Paraná, recebe a todos os presentes para a solenidade de abertura do 29º Simpósio Nacional de Política e Administração da Educação. Compõe a mesa diretiva desta solenidade de abertura o magnífico reitor da Universidade Federal do Paraná, professor Dr. Ricardo Marcelo Fonseca, o pró-reitor de Extensão e Cultura da UFPR, professor Dr. Leandro Franklin Gosdorff, o pró-reitor de graduação da UFPR, professor Dr. Eduardo Salles de Oliveira Barra, o diretor do setor de educação da UFPR, professor Dr. Marcos Alexandre Ferraz, o presidente da Associação de Política e Administração da Educação, professor Dr. João Ferreira de Oliveira, o coordenador do Programa de Pós-Graduação em Educação da UFPR, professor Dr. Geraldo Baduino Horn, a professora doutora Etienne Guelius, neste ato representando o Programa de Pós-Graduação em Educação, Teoria e Prática, e o coordenador local do evento, professor Dr. Ângelo Ricardo de Souza. Registramos e agradecemos a presença do Superintendente de Inclusão, Políticas Afirmativas e Diversidade da UFPR, professor Dr. Paulo Vinícius Batista da Silva. Gostaríamos de agradecer também as presenças das seguintes entidades: SEDES, Forundir, AMPED, Fineduca, ANFOP, FINEP, APP Sindicato, Coordenação da Área da CAPES e MIEG. Gostaríamos de agradecer também a presença dos demais servidores docentes e técnicos administrativos da Universidade Federal do Paraná, estudantes e demais convidados para este evento. Neste momento, convidamos a todos os presentes para que, em posição de respeito, cantemos o Hino Nacional Brasileiro. Thank you.
Dando sequência a esta solenidade de abertura, convidamos para fazer uso da palavra o coordenador local do evento, o professor Dr. Ângelo Ricardo de Souza. Bom dia a todas e todos, sejam bem-vindas, bem-vindos à Curitiba e ao UFPR. Eu estou muito feliz em ter a oportunidade de, junto com os colegas do Núcleo de Políticas Educacionais dessa universidade, recebê-los em nossa cidade e aqui no nosso UFPR. Eu quero cumprimentar e agradecer muito o apoio do nosso magnífico reitor, professor Ricardo Marcelo Fonseca, e ao cumprimentá-lo, estendo meus cumprimentos aos demais integrantes dessa mesa. O Simpósio Nacional de Política e Administração da Educação retorna a Curitiba 41 anos depois. Aqui recebemos, em 1978, o nono simpósio, que emblematicamente marcou a história do UFPR, com o endurecimento da discussão sobre a dimensão política da administração da educação e o início de uma disputa, inclusive, que redundaria quase 20 anos depois na mudança de nome de nossa entidade, de Associação Nacional dos Profissionais da Administração para a Associação Nacional de Política e Administração da Educação. Congregando temáticas, profissionais, pesquisadores no campo, nesse amplo campo que é a política educacional, ratificando o argumento de professor Miguel Arroio, em 1978, nesse mesmo citado evento, no nono simpósio, já afirmava que não se deve pretender uma ciência e um cientista da administração educacional neutro e apolítico. Não é suficiente formar o administrador que racionalize o processo da produção escolar. É necessário que ele tenha uma atitude crítica sobre os produtos da escola, sobre a função socioeconômica e política do saber, da ciência, tecnologia e cultura em cuja condição ele coopera. Nós entendemos e desenvolvemos essa compreensão ao longo da história do UFPR, articulando as dimensões política, pedagógica e administrativa do fenômeno que estudamos e lidamos cotidianamente nas escolas, nas universidades, nos sistemas de ensino. Hoje, pautamos no nosso evento, como está nessa faixa, não é? As relações entre o Estado, as políticas e a gestão da educação em um contexto de necessária resistência ativa com vistas a uma agenda democrática com justiça social. Mas, ainda que com outra pauta e em um contexto bastante distinto, em 1961, quando da fundação da UFPR, Anísio Teixeira, no discurso inaugural do primeiro simpósio, se vira para o professor Quirino Ribeiro e pergunta: por que somos hoje, professor Quirino, por que somos hoje tão necessários e antigamente não o éramos? Nós, os administradores da educação e da escola. E ele mesmo responde: porque o problema se fez agora extremamente complexo, o que nos obriga a esforço maior e especial. A Anísio se referia à complexificação da educação escolar. 58 anos depois, e ao longo deste tempo, vemos que o problema se fez ainda muito mais complexo e, portanto, somos ainda mais necessários. A educação escolar se complexificou, mas nos altos e baixos da política educacional, tal complexidade enfrenta uma condição hoje de tamanhos desafios que poucas vezes tivemos que enfrentar. Temos diante de nós um vento que pode se transformar em tempestade, que quer colocar mordaças em professores, ou pior, criminalizá-los simplesmente por operar em seu ofício, o da formação humana. Temos mais uma vez um movimento que na verdade é muito antigo e reincidente, que quer transformar a gestão da escola em uma organização singela, fabril, que simplifica o humano, concebendo sua formação como se fosse a fabricação de um produto qualquer. Temos um ajustamento de um coro que fala pela desnecessidade da escola com a defesa do ensino domiciliar, ignorando as múltiplas dimensões da função social da escola. Ainda temos os já conhecidos, especialmente em momentos de crise, cortes orçamentários, que inviabilizam não somente o projeto de futuro educacional e cultural para o país, mas a própria manutenção do sistema educacional que temos hoje. Talvez o mais grave, temos uma enculturação da não ciência, da desnecessidade da política, da resposta violenta às contradições sociais, da intolerância com o diferente e do desejo de vingança. Somos, como professores, pesquisadores, gestores escolares e educacionais, muito necessários, especialmente porque estamos em tempos em que juízes, mais do que rasgar acordos societários consagrados e positivados em lei, fazem marketing com tal efeito. Em que curiosos, que dentre outros aspectos procuram a força que os astros têm sobre as pessoas, mas que desconhecem a cientificidade do fenômeno educacional, têm mais espaço, voz e poder nos rumos da educação e do seu ministério do que educadores.
em que a ciência, a tecnologia e a inovação em seu favor nem mais discurso se percebe, em que a cultura, tratada como mercadoria, não representa nada mais do que a possibilidade de ganho e, portanto, dispensa-se qualquer apoio estatal, em que agressores ameaçam a universidade, nossas universidades, inclusive de morte, nossos alunos, professores e técnicos. Tempos difíceis, e por isso tempos que reclamam muita resistência ativa. Assim, nesses tempos difíceis, reunir e congregar tantas pessoas interessadas, dispostas e animadas em discutir e debater a política e a administração da educação é muito mais que um alento, é uma alegria, isso realmente nos deixa muito felizes. E eu quero aproveitar a oportunidade, esticando mais alguns minutinhos, e fazer alguns agradecimentos. Um evento como esse só se faz possível com a força de muitos braços, solidariamente. Né? Inicialmente, quero agradecer ao João e a toda a equipe da diretoria da AMPAI por nos depositar a confiança em acolher esse 29º simpósio aqui na UFR. Prestendi os cumprimentos inicialmente ao UFR, mas quero destacar um especial agradecimento à direção do setor de educação, Mineiro e Eutzéia, por toda a estrutura, contatos e recursos, ao Programa de Pós-Graduação em Educação, professor Geraldo Olli, ao Programa de Pós-Graduação em Educação, Teoria e Prática de Ensino, nosso mestrado profissional, cujo coordenador, professor Ricardo Sacchi, representado pela professora Etienne. Professora Etienne, leva nosso abraço e agradecimento ao professor Ricardo, especialmente porque ambos os programas cederam um espaço e transferiram aulas para esse evento. A Corretoria de Graduação, professor Barra, e a nossa querida professora Maria Tereza, pelos recursos que viabilizaram elementos importantes do evento. Ao professor Leandro, pró-reitor de Extensão e Cultura, pelo apoio cultural, a bela apresentação que na sequência vamos assistir. A pró-reitoria de Administração, professor Marco Cavalieri, que não pôde estar conosco, por todo o apoio de infraestrutura que nos deu ao evento. Quero também agradecer à editora Apres, especialmente a nossa querida Margi, e à vinícola Franco Italiano, pelas doações de recursos e materiais. Temos um vinhozinho amanhã? Não sei se devia falar isso aqui. Vai estar convidado. Eu ia falar de convidados. E também quero agradecer às instituições que nos apoiaram com recursos financeiros que tornaram esse evento possível, a CAPES e ao CNPq. Quero encerrar fazendo dois agradecimentos especiais. Um deles é uma artista. Quando acordamos com o João e com a diretoria da AMPAI aqui, esse evento, o 29º simpósio, seria aqui em Curitiba, nós começamos a procurar uma imagem que retratasse nossa associação e, ao mesmo tempo, a nossa cidade. Nessa busca, encontramos essa linda imagem que hoje está presente nos diversos materiais desse evento, que inclusive está nessa faixa aqui à frente. Imagem que escolhemos por diversos motivos. Primeiro, porque ela representa movimento, que também retrata a própria AMPAI, que ao longo desses 58 anos vem construindo uma história de luta e resistência por uma educação de qualidade. Também porque as cores representam a diversidade tão presente nesse coletivo, constituído por professores e professores, alunas e alunas, gestoras e gestores de todo o país, né, que vem estudando e construindo ao mesmo tempo a política e a gestão da educação. Ainda porque ela retrata bem a nossa cidade, as bicicletas que estão presentes nas diversas ruas, o gorro e o cachecol, que sempre são acessórios importantes por aqui, ainda que alguns tivessem expectativa de encontrar mais frio na nossa cidade na época do ano. Porém, nós deixamos lá em cima um pouco o cachecol para quem quiser tirar uma fotografia. E ainda mais importante, porque essa obra foi feita por uma artista de Curitiba que, mesmo tendo todas as adversidades, o que significa ser mulher e artista nesse país, consegue criar coisas tão belas como essa que hoje deixa o nosso evento mais bonito. Denise Roman, uma artista. Seja na equipe local, seja na equipe de Goiânia. Eu não tenho condições, nem memória, nem tempo para nominar cada um e cada uma, mas citando o nome de uma pessoa, eu estou seguro, é a nossa chefe,
é a pessoa que sintetiza todo o esforço. Quero que todas e todos se sintam abraçados por nós. Professora Gabriela Schneider. Ficamos, nossa equipe, à disposição de vocês nesses dias. Gostaria que aproveitassem muito a nossa universidade, nossa cidade, e especialmente o próprio simpósio. Muito obrigado. Dando continuidade, convidamos para fazer uso da palavra o presidente da Associação de Política e Administração da Educação, professor Dr. João Ferreira de Oliveira. Bom dia a todos e todas. Gostaria inicialmente de saudar o Dr. Ricardo presente, das pessoas, o magnífico Vitor, o professor Ricardo Maciel, do nosso querido coordenador local, Ângelo. Também queria saudar os estudantes, professores, funcionários, pesquisadores presentes, que certamente fizeram um grande esforço para estarem aqui em tempos tão difíceis, né, para a nação, para a educação brasileira. Salvo ainda nos amparando de todas as instituições, estados e regiões do Brasil. Salvo também os professores e estudantes do setor de educação da Universidade Federal do Paraná, da UFPG, que muito contribuíram, né, para a organização do nosso simpósio brasileiro de administração da educação. Inicialmente, há cerca de um ano, iniciamos há cerca de um ano a preparação desse simpósio e ficamos imensamente alegres quando os colegas dessas duas universidades e outras instituições do Estado do Paraná aceitaram, né, o desafio de realizar conosco esse simpósio. A UFPR realizou seu primeiro simpósio em fevereiro de 1961 na cidade de São Paulo, cujo tema foi Condições para o Estudo e Diretrizes para o Ensino da Administração Escolar, Conceitos e Tecnologia. E em Curitiba, como lembrou o Ângelo, realizamos um simpósio no 8 de julho de 1978, no pleno período do regime militar, cujo tema foi a administração da educação no contexto das ciências sociais. Voltamos agora a Curitiba, 40 anos depois, para realizar o 29º simpósio, cujo tema é Estado, Políticas e Gestão da Educação, Resistência Ativa para uma Agenda Democrática com Justiça Social. Essa temática, ela sinaliza os enormes desafios e lutas na defesa do Estado Democrático e da Justiça Social. Ao reforçar, portanto, o papel ativo da UFPR, ratificamos a defesa da educação pública, laica, gratuita, democrática e qualidade social para todos e todas. Esse simpósio acontece também quando termino meu segundo mandato à frente da UFPR. Resolvi me candidatar a convite da professora Márcia Ângela, que deve estar por aqui, por ocasião da Conferência Nacional de Educação em 2014, numa conversa que estava presente também o hoje eleito presidente da UFPR, professor Romualdo Portela de Oliveira, um baiano histórico, professor titular da Universidade de São Paulo. Esses 4 anos de gestão foram de grande aprendizado e de consolidação da nossa entidade. Desejo ao Romualdo e à equipe toda que ora assume grande êxito na gestão de nossa querida UFPR. Fui presidente da UFPR num período muito difícil da história do país e da educação brasileira, de maio de 2015 a abril de 2019, pois vimos avançar ações contra o Estado Democrático de Direito, crescimento das forças conservadoras e antidemocráticas, medidas que vêm favorecendo o capital em suas diferentes formas e ainda a implementação de políticas e ações contrárias aos direitos sociais, como educação, saúde, trabalho e seguridade social. Lutamos, exercitamos o bom combate, participamos da resistência ativa, juntamente com os ambaianos, com as entidades científicas da área e com o Fórum Nacional Popular de Educação, dentre outras entidades. Esse simpósio, ele ocorre no momento em que a democracia,
o Estado e a educação brasileira passam por grandes retrocessos de desconstrução dos avanços que vinham sendo produzidos desde a redemocratização do país por meio de uma agenda conservadora e neoliberal que se contrapõe à luta histórica da UFAI e de entidades da área em prol da construção de um projeto educacional democrático, inclusivo, pautado por políticas de Estado para a educação nacional para todos e todas. Esse simpósio reúne estudantes, funcionários, pesquisadores, dirigentes educacionais e professores da educação básica e superior para socialização, discussão, análise e produção de estudos e experiências em políticas práticas de gestão nos diferentes níveis e modalidades de educação. Esse simpósio é concebido como um espaço público e democrático de construção e avaliação do conhecimento, políticas e ações no campo da educação. Queremos agradecer ao CNPq, à CAPES, à Universidade Federal do Paraná, ao setor de educação, à Secretaria da UFAI, ao Comitê Científico, ao Conselho Deliberativo da UFAI e aos demais apoiadores que tornaram possível a realização deste simpósio. Ressaltamos que este é resultado, né, de engajamento, compromisso e apoio das pessoas e instituições mencionadas e envolvidas em toda essa realização. A todos quero externar aqui a minha gratidão, mas em especial à comissão organizadora local e ao pessoal da Secretaria da UFAI. Não vou citar nomes, como fez o Ângelo, né, para não esquecer ninguém. Meus sinceros agradecimentos, muito obrigado a vocês. Desejo a todos um excelente simpósio. Tudo foi preparado da melhor forma possível e agradecemos a todos os convidados de mesa, painéis e sessões por acreditarem e estarem aqui conosco produzindo esse simpósio. Deixo aqui também nossos agradecimentos ao professor Almerindo, né, que fez uma longa viagem para estar aqui conosco, né, logo mais para a nossa conferência de abertura. Aproveitem as conferências, mesas redondas, painéis, sessões de trabalho, todas as atividades acadêmicas, culturais e afetivas previstas. Espero que saiamos daqui com as energias renovadas para o bom combate e defesa do Estado democrático, do direito, justiça social, por uma educação pública, laica, democrática e de qualidade para todos e todas, todos os cidadãos desse país. Um abraço a todos. Muito obrigado. Neste momento, convidamos para fazer uso da palavra o diretor do setor de educação da UFPR, professor Dr. Marcos Alexandre Ferraz. Magnífico reitor e companheiro de defesa da educação pública, Ricardo Marcelo, as colegas pró-reitores, professor Barra, professor Leandro, João, companheiro, presidente da UFAI, caros colegas, Tiene, Geraldo, Ângelo. Bom dia a todos e todas. Oi, o novo presidente da UFAI também, professor Romualdo. Bom dia a todos e todas. Acho que é com honra que hoje, em nome da direção do setor, nós recebemos este evento da UFAI pela segunda vez, né? Como já alertou o Ângelo, há 41 anos atrás nós recebemos este encontro. E o recebemos na nossa nova casa, né? Daqueles que ainda não conheciam Curitiba, quando começamos a conversar do encontro aqui da UFAI, João esteve aqui, tomando cerveja lá no Café de Arte. A gente ainda, sem ter certeza absoluta se estaríamos nesse prédio ou não, decidiu assim, vem do prédio nosso, pode vir que a gente vai para lá, né? E hoje acho que nós fazemos o primeiro grande evento aqui, um desafio para esse edifício, um desafio para esse prédio, que a cada dia a gente enfrenta problemas novos com a construtora, né? Mas que com o apoio da reitoria, da pró-reitoria de administração, da SUINFA, a gente tem vencido cada um dos desafios. E é muito bom ver esse auditório cheio, esse auditório que, mesmo sob os ataques que nós sofremos hoje, será concluído, espero que em breve tempo, e que possamos fazer uma inauguração oficial
do auditório que se chamará Paulo Freire. E é em nome de Paulo Freire que hoje nós fazemos um encontro que significa resistência. Se em 78, há 41 anos atrás, Curitiba recebeu um encontro que significava o avanço rumo à democratização brasileira, acho que hoje recebe aquele que significa a resistência em defesa da democracia. Nós estamos em ataques constantes. Ainda ontem, a Assembleia Legislativa se debatia a aprovação do projeto Escola Sem Partido. Na semana passada, esta universidade foi foco de ameaça terrorista de que haveria um massacre. Passamos bons 2 ou 3 dias sem dormir e correndo igual malucos, tanto a reitoria como os diretores do setor da universidade. Mas isso não nos intimida. Né? E receber a Ampaio aqui é símbolo disso. Encontro de uma associação com a história que a Ampaio tem, com o compromisso político que a Ampaio tem, com a defesa da educação pública que a Ampaio representa. Então, é uma honra para todos nós e desejo a todos e todas um grande encontro e que sejam felizes nesses 3 dias de Curitiba. Neste momento, convidamos o magnífico reitor da Universidade Federal do Paraná, professor Dr. Ricardo Marcelo Fonseca, para suas considerações finais de encerramento dessa solenidade de abertura. Bom dia a todas, bom dia a todos. Eu quero cumprimentar a mesa, em primeiro lugar, nosso pró-reitor de graduação e educação profissional, Eduardo Barra, nosso pró-reitor de extensão e cultura, Leandro Kosdorff, nosso diretor do setor de educação da nossa Universidade Federal do Paraná, Marcos Ferraz, mineiro. Quero cumprimentar o presidente da Associação de Política de Administração e Educação, João Ferreira de Oliveira, cumprimentar o coordenador do Programa de Pós-Graduação e Educação, professor Geraldo Rony. Quero cumprimentar a querida Etienne Pérez, que representa o Programa de Pós-Graduação em Educação Teoria e Prática. Quero cumprimentar, de modo especial, o professor Ângelo Ricardo Souza, que, heroicamente, como órgão de direito, coordena, do ponto de vista local, aqui esse evento. Quero cumprimentar o professor Paulo Vinícius Batista da Silva, professor desse setor de educação e que é hoje o superintendente Inclusão, Políticas Afirmativas, Diversidade da Universidade Federal do Paraná, uma superintendência pioneira nesses e que anda na contracorrente em função da diversidade e da inclusão nas universidades públicas do país. Quero dar as boas-vindas a todos os que vêm fora, quero cumprimentar os nossos professores e professoras, estudantes e servidores técnicos. Duas breves palavras, enfim, depois das belas falas, eu acho que quase disseram tudo. A primeira, claro, tem que ser essa fala de boas-vindas àqueles que vieram de fora. Quando eu estava descendo a escada, eu disse, essa aqui é do Acre. Então, vem de longe e em clima bastante diferente do nosso. Não se animem aqueles que já comemoraram clima ameno de Curitiba, e Curitiba também tem a seguinte característica, em 20 minutos tudo pode mudar, né? Guarda em Google, né? Se o fim dela chega amanhã. De todo modo, a recepção da comunidade curitibana e da nossa comunidade aqui da Universidade Federal do Paraná vai ser com enfim, um coração muito aquecido, sintam-se todos e todas muito bem acolhidos e acolhidas aqui na nossa universidade. A segunda palavra que eu gostaria de dar é o de reconhecimento. O de reconhecimento, como falei há pouco, ao heroísmo. Se buscar fazer um grande evento, um evento nacional com esse impacto em tempos como esses. Quero cumprimentar, portanto, o professor Ângelo, também o professor João. Já fui presidente da Associação Científica Nacional, sei bem o que significa isso. Em tempos em que o fomento
a ciência, a tecnologia, em que o fomento ao financiamento de eventos está minguando, quer no Ministério da Educação, via CAPES, quer no Ministério Extinto da Ciência e Tecnologia, hoje a gente tem o TIC, né? Que, enfim, tem visto um assombroso corte de recursos. Ontem ou anteontem saiu uma nota no Globo dizendo que nos últimos 4 anos o valor atualizado de perda daquilo que nós chamamos de orçamento do conhecimento chega a 38 bilhões de reais. 38 bilhões de reais. O grave não é só isso, porque às vezes existem crises econômicas, etc. O grave é como isso é vendido. É vendido como um corte necessário de enxugamento do Estado, como isso fosse saudável, mas como isso, inclusive, fosse necessário. As verbas da educação são colocadas sem constrangimento em planilhas do Excel, provavelmente ao lado de outras planilhas que só falam de cortes na Previdência, e esses cortes são tidos como medida política absolutamente necessária. Nos tempos assim tão estranhos, é necessário, portanto, tempos estranhos em que recursos da educação não são colocados como verdadeiros investimentos para o futuro, mas são colocados em planilhas como cortes necessários para uma racionalização do orçamento do Estado, em tempos como esses, resistir e fazer, enfim, eventos que fazem refletir, que fazem pensar, efetivamente é um ato de heroísmo, e parabenizo todos e todas envolvidos e envolvidas. Em segundo lugar, quero ressaltar que de fato o momento é difícil e, portanto, exige a nossa reflexão e a nossa ação, porque efetivamente estou aqui com profissionais da educação, como todos somos profissionais da educação, em tempos em que existe esse anti-intelectualismo no ar. Tem se falado muito nisso, tem se falado de maneira, às vezes um tanto inocente, mas eu quero tentar aprofundar um pouquinho os efeitos perversos desse anti-intelectualismo. Não é uma mera desvalorização do saber, uma mera desvalorização da inteligência, que aliás tem aberto lugar para a ignorância que salta aos nossos olhos, que não tem mais vergonha de, por exemplo, sustentar teses terraplanistas ou teses evolucionistas. Aliás, veio em boa hora que um museu de história natural, né, venha impedir homenagem a quem advoga direta ou indiretamente teses criacionistas, né? Ou a ignorância que salta diante dos nossos olhos, buscando, por exemplo, dizer que a Terra é o centro do universo, ou reescrevendo a nossa história recente para dizer que não houve tortura e repressão no nosso país. Essa ignorância que toma esse assento e essa centralidade só pode acontecer no momento em que cultura, que ciência, que arte, que inteligência, que universidade, que escola são assim desvalorizados. Mas quero ir além. O problema não é só ser desvalorizados. O problema é quando elas são tidas como inimigas. Ano passado, já na campanha eleitoral, víamos que as universidades públicas eram taxadas meramente por um candidato como um lugar de camisinha, de balbúrdia e de maconha. Camisinha usada, né? Balbúrdia e de maconha. Nós, aqui na Universidade Federal do Paraná, protagonistas há quase 107 anos pela formação inúmeras gerações, com o papel que acumulamos, inclusive, no desenvolvimento econômico local, de repente temos que assumir, por parte de autoridades políticas relevantes, esse estereótipo. Agora, mais recentemente, vimos de alta autoridade da República a desvalorização das universidades públicas como um lugar que não faz pesquisa. Porque as pesquisas, eu abro aspas, estão em universidades privadas, como, por exemplo, a Mackenzie. Quando absolutamente todos os rankings, sejam os rankings internacionais ou nacionais privados, independentes,
ou sejam as avaliações públicas, como por exemplo da CAPES, as avaliações quadrienais da pós-graduação, do INEP, mostram dados opostos. Quando mais de 90%, ou, corrijo, mais de 95% da produção do conhecimento, ciência, tecnologia e inovação no Brasil está concentrada nas universidades públicas. Quando os programas de pós-graduação de excelência estão praticamente todos concentrados nas universidades públicas. Exemplo do programa de pós-graduação em educação aqui dessa universidade. Quando, numa palavra, a inteligência brasileira está concentrada nas universidades públicas. E o bizarro, portanto, é isso ser desvalorizado pelas autoridades, pelas altas autoridades do nosso Estado. O momento em que, portanto, as universidades não são só tidas como um lugar irrelevante, mas como o outro, como aquele a ser abatido, como um adversário. As 63 universidades federais compõem o Ministério da Educação e tem que compor um conjunto de políticas públicas de educação. Estranhamente, parece que nós somos adversários, que estão colocados no outro lado do front e que, portanto, merecem ser abatidos, combatidos. Não é, diante desse contexto, uma surpresa que comecem a acontecer essas bizarras ameaças, agora não só ameaças orçamentárias, mas ameaças de massacre, ameaças de atentado dentro das universidades públicas. Isso que aconteceu aqui com a nossa universidade na semana passada não foi um ato isolado, foi a sexta ou sétima que aconteceu no Brasil nos últimos meses. E existem responsáveis para isso, diretos ou indiretos. Quando a universidade é caricaturizada, vista como esse espaço de perversão, o resultado será inevitavelmente esse. Algo que tem acontecido também, como os senhores e as senhoras sabem melhor do que eu, com o espaço da escola. O espaço da escola, que um discurso bizarro e que lastimavelmente tem se espraiado por municípios e estados brasileiros, tem dito, enfim, que a escola é meramente um espaço de doutrinação, um espaço de deturpação dos nossos jovens. E daí, na paralela, também crescem esses discursos que a educação tem que ser feita em casa, a desvalorização, portanto, do espaço escolar. Claro, esse é o tema que já foi citado antes aqui da escola sem partido. Tempos que, desde que estou na universidade e estudei, na época do fim da ditadura militar, aqui na graduação, entrei como professor nos perversos anos 90, em que as universidades públicas foram muito atacadas, mas digo a vocês que não vi período tão estranho e tão adverso para a educação como esse período que nós vivemos agora. Hora de resistir. Resistir em todos os frontes possíveis. O judiciário, disse o professor Anjo, tem sido, a miúde, um ponto de inflexão complexa, complicada, complicadora das nossas instituições. Mas acho também que o judiciário, eventualmente, pode ser um ponto de inflexão favorável. Esse é um fronte. Relembro as vésperas, se não me engano, do segundo turno da eleição do ano passado, quando o Supremo Tribunal Federal, numa decisão, enfim, a DPF, que foi provocada pela Procuradoria-Geral da República, fez um pronunciamento unânime naquela ocasião, 9-0, exaltando, enfim, a autonomia universitária, a liberdade de expressão dentro da universidade e o papel dentro da universidade. O judiciário é tão complexo quanto as universidades e quanto a política brasileira. Mas um sinal importante foi dado, que pelo menos no que diz respeito à consideração com a educação superior, o Supremo Tribunal Federal parece estar do nosso lado. E isso traz esse alento nesse fronte específico, o da escola sem partido. É um ponto que está na pauta do Supremo Tribunal Federal, o ministro, o presidente do Supremo tem que colocá-la ou recolocá-la em pauta, e tenho uma esperança realmente forte,
que será o Supremo Tribunal Federal, que é uma instância contramajoritária, porque às vezes a democracia precisa de uma instância contramajoritária, que colocará limites, decretando a inconstitucionalidade e, portanto, impedindo o trâmite, inclusive aqui na nossa Assembleia Legislativa do Paraná, onde tudo ressuscitou, né, e nas diversas câmaras municipais do país, desse nonsense instituído, dessa ignorância em forma de projeto, o projeto da escola sem partido. O Supremo, agora me lembrei também, Ângelo, às vezes, você lembra quando o Supremo Tribunal Federal, creio que há 2 anos atrás, colocou em pauta a questão da criminalização do uso da maconha ou não? E teve, nesse caso também, uma decisão progressista, com a tese que o alto dano não pode ser considerado, não pode considerar crime o uso da maconha para consumo pessoal. Falo isso por quê? Porque eu preciso esclarecer a plateia, paralelamente, pela fala do professor Ângelo, que eu não sou contra a bebida alcoólica aqui na festa de vocês. Não é uma questão moralista. A questão é que existe uma resolução da Universidade de 2010, anterior. Calma que eu já chego lá no fim da minha fala, você vai ficar contente. Quer dizer que por vocês estão percebendo que eu sou da área do direito, né? Quer dizer, por uma interpretação que segue esse acordo do Supremo Tribunal Federal, enfim, uma resolução que é bastante dura para o consumo de bebidas alcoólicas, eu acho que naquela mesma trilha nós podemos reinterpretar, quem sabe refazer essa resolução, com outras finalidades. Nós temos que, claro, né, preservar os menores de idade, que sempre tem aqui na universidade, mas ninguém, enfim, vai criminalizar o alto dano com o vinho que vocês farão aqui. Universidade, no final das contas, escrevi isso, ou fiz isso numa entrevista que saiu hoje, também é lugar de vivacidade, de naturalidade, de festa, de vida. E isso precisa ser também reavivado aqui. Um congresso como esse, em suma, e por fim, um congresso que desfia ideias, um congresso que coloca a inteligência na mesa, é isso que a universidade faz hoje, nesse contexto de estranhice, talvez seja o ato mais subversivo que nós podemos fazer. Desfiar argumentos, usar inteligência em momentos em que a hegemonia é da ignorância. Ser subversivo significa usar inteligência. Caro organizador, professor Ângelo, professor João, a universidade tem que continuar, portanto, com esse dínamo da difusão do conhecimento nesses congressos, porque nada, nesse momento, é mais urgente para andar na contracorrente, para andar na contramão da história, e isso absolutamente nunca foi tão necessário quanto agora. Tenho todos e todas um excelente evento. Parabéns mais uma vez, organizadores. Senhoras e senhores, ao encerrarmos essa solenidade de abertura, desfaça a mesa diretiva e convidamos gentilmente as autoridades a ocuparem os lugares na plateia.